Ele faz cartão. Cheio de cartão. Pagando um pouco mais caro. É a qualidade da loja. R$ 49,90 armação na compra na lente, óculos pronto e até uma hora, hein? Coisa da loja hoje. Vai na ótica aqui, hein? Renata, é arrumar um marido. falou alguma coisa aqui. Deixa eu passar um pouco. Vamos voltar mesmo.